nosso último disco aí. Espero que vocês curtam. Estilos variados. Isso prova que o carnaval é saudável pra caralho, jovem. E diz que os roqueiros são mais felizes também. Ou não são? Esse roqueiro não é tão fraco ainda. Mas vamos ver amanhã e depois da manhã como é que vocês vão estar, jovem. Então fica esperto aí. O Fábio vai colocar um som lá, o Zanetti. E já em breve chegue aqui o tempo pra vocês. Não arregue o pé daí. Muito mais rock aí. Oh, yeah.